Seguramente, Andreasa. Bom, vamos lá agora falar do dia dos candidatos. Jair Bolsonaro visitou hoje o batalhão do BOP no Rio de Janeiro. O encontro ocorreu a portas fechadas, sem a participação da imprensa. Em um vídeo divulgado nas redes sociais, o Bolsonaro agradeceu o apoio da tropa e disse que eles terão um dos nossos em Brasília, ou seja, um representante em Brasília. Já Fernando Haddad teve uma segunda-feira diferente das últimas. Pela primeira vez desde que assumiu a candidatura, o petista não visitou o ex-presidente Lula em Curitiba, o antigo QG da campanha, Vera Magalhães. Pois é, mudança total de prioridades, de estratégia e mesmo de discurso, né, nessa campanha. Apesar, Silvio, do total fracasso até agora da tentativa de criar uma frente ampla, uma tal frente democrática em torno do Haddad, ele insiste nisso. Está dizendo que vai procurar o Fernando Henrique Cardoso, que vai procurar quem tiver de procurar. Está esboçando aí um ministério com notáveis. Nossa, hoje eu estou trava-língua. Ministério com notáveis, Joaquim Barbosa, Mário Sérgio Cortella, para tentar mostrar que tem estofo, que tem lastro social, que tem lastro intelectual. Mas tudo isso vai ficando muito ali fake diante disso que o Joel falou, que é uma tentativa de você mostrar alguma superioridade moral tendo o PT o histórico que tem. Então fica complicado para o Haddad sustentar esse discurso, não só à luz dos escândalos do PT, os antigos, ou do impeachment da Dilma Rousseff, de coisas que são muito recentes da atual campanha. Essas visitas a Curitiba, o fato dele ter sido ungido candidato diretamente lá da porta da superintendência da PF, este programa de governo que está ainda em vigor, não foi revogado no segundo turno, e que tem a chancela do próprio Haddad, que foi um dos seus coordenadores. Então, o discurso da frente ampla não para em pé nem com o histórico petista e também não se sustenta nos gestos do Haddad. Ele fala que vai procurar, mas até agora a atitude dele foi um pouco olímpica, de esperar que esses apoios venham quase por, né, osmose, quase por obrigação, como se você a opção fosse entre isso e o fascismo, que é uma palavra que eles estão tornando perigosamente banal. Não é uma palavra que pode ser banalizada dessa maneira. Fascismo é uma palavra com consequências sérias, bastante claras no que ela significa. Então, eu acho que tudo isso é um impedimento para o Haddad se transformar nesse novo personagem que ele está querendo encarnar, que é um personagem diferente do primeiro turno. Sim. De todos esses nomes, para possível aliança eclética, heterodoxa, o que mais me chama a atenção é o Joaquim Barbosa. Ele procurou o Joaquim Barbosa, que até ontem era algoz do PT, era apontado como algoz do PT por ter sido o relator do Mensalão no Supremo Tribunal Federal. Agora vale tudo, né, Joel? Era candidato do golpe, era um perigosíssimo, era a visão do judiciário contra a política, do ódio à política. Agora é um possível aliado aí. Eu me pergunto, quantas vezes o PT foi capaz de abrir mão de um projeto pessoal para aderir a alguma outra candidatura contra um inimigo perigoso em comum? Quantas vezes ele foi capaz de fazer isso? Pouquíssimas ou zero, né? E agora, quando ele tá ali, ele exige como uma obrigação moral de quem não estava com ele, as mesmas pessoas em que ele pisoteou. A Vera falou bem, não podemos tornar o termo fascismo algo, um insulto gratuito, mas o PT tornou um insulto gratuito ao longo de muitos anos. Serra foi fascista, Alckmin foi fascista, FHC, até Marina foi acusada de fascismo. Eles vão inventar então o ultrafascismo, daqui a pouco, para categorizar. Exato, acabaram as palavras. Se é que Bolsonaro é, eu nem entro nessa discussão, se é que ele é, o fato é que a palavra já foi desgastada por tanto tempo dessa retórica de esquerda aí que o PT foi mestre em utilizou com eficácia aí algumas vezes, mas olha, de tanto que você gritou lobo, menino, agora quando o lobo chegou, ninguém te acredita mais, né? Então fica realmente complicado. E de novo, o Haddad está falando com velhas lideranças da cultura, da política, diálogo com o FHC. Alguém acredita que o povo brasileiro vai votar com base na aliança ou não de FHC com o Haddad? Está muito distante isso, sabe? O Bolsonaro, assim como o Lula fazia, o Bolsonaro está falando ao povo brasileiro. Está falando que as pessoas querem ouvir, está lidando com os sentimentos diretos da população. Está encontrando o BOP. Tá? E a população vê o Bolsonaro no BOP, lembra do Tropa de Elite, a população vai ao delírio. Não é uma reunião do Haddad com um sociólogo, com um educador que vai conseguir mudar isso. Segue você, Andreasa.
Eu acho curioso na campanha do Haddad a tentativa de se vender como representante da virtude contra a ameaça nazi-fascista do Jair Bolsonaro. Existem conceitos que definem fascismo, existe uma história para exemplificar o fascista. O Jair Bolsonaro não é fascista, tem muitos defeitos, tem uma personalidade autoritária conhecida, manifestações reacionárias históricas e, eventualmente, alguns trejeitos, algumas manifestações fascistoides, assim como também tem o senhor Fernando Haddad e o PT historicamente. Exposições fascistoides não fazem dos adversários ou de quem quer que seja fascista. É preciso ter cuidado com esses conceitos. E aí vem o senhor Fernando Haddad, eu insisto nesse ponto, querer enfiar a goela abaixo do eleitor brasileiro a sua posição virtuosa, sendo um símbolo de um voto moralmente superior, como representante da democracia contra a ameaça bolsonarista. Isso engana quem? Seria preciso que o PT não tivesse governado o Brasil durante 13 anos e desenrolado o seu projeto autoritário de poder, de tomada do poder, de pilhagem do Estado para financiar o partido. É esse sujeito, sem jamais fazer autocrítica, com um líder preso em Curitiba, que vem baixar a regra de moralmente superior e o representante da virtude contra a ameaça à democracia brasileira? A democracia brasileira, minha gente, é muito importante deixar isso claro, não está sob ameaça. Ela é uma democracia precária. E não é precária porque o Jair Bolsonaro agora é aparentemente um candidato imbatível. Ela é precária em decorrência do processo que fez com que o Jair Bolsonaro chegasse até aqui. O processo de rebaixamento da política, de criminalização da política, de sindicalização das instituições, da transformação do sistema judicial, muitas vezes em sistemas jacobinistas, de perseguição da vida pública, de interdição da vida pública. É a antipolítica que está presente nesse conjunto aí, um dos alicerces para que o Bolsonaro chegasse até agora. E o PT é agente fundamental dessa precarização da vida política no Brasil. Então não me venha agora, com cara de pau maior ou menor, querer buscar uma posição confortável para si, acusando no outro fascismo. Aliás, essa transformação do Jair Bolsonaro, essa artificial, em nazistão, serve de escada, de pano, para que muita gente que antigamente votava no PT e ficou constrangido, digamos assim, com a roubalheira do partido, agora se sinta à vontade para declarar voto no PT, para voltar para a sua condição anterior, para voltar para a sua condição lulopetista, usando o tal do ele não como desculpa. Isso está acontecendo a rodo. Então, a gente vive no Brasil da seguinte maneira, a democracia ela só existe conosco, mas nós somos os democratas que descemos a porrada, desculpe a expressão, descemos a pancada nas instituições. Quando o meu adversário se torna favorito para disputar, aí ele passa a ser tudo aquilo que nós fizemos quando estivemos no poder. Aí não, aí fica ruim. Eu acho também isso, mas a relativização das instituições, a qualificação pejorativa do adversário e mesmo esse aproveitamento do ambiente não são exclusividade também do PT. Também o Jair Bolsonaro se vale dessas armas no debate atual. E isso sem dúvida, Vera. Isso tem transformado o debate em algo paupérrimo, né? Em algo de torcida organizada, realmente. Você fica, você é fascista, você é uma ameaça comunista. As pessoas vendem ameaças que não existem para criar um ambiente de pânico no eleitorado, né, que é disso que se trata, e que acaba fazendo com que mistificações variadas dos dois lados passem. Mistificações essas, houve um golpe no Brasil. Não houve, o impeachment foi legal. Mistificação, as urnas eletrônicas são fraudadas. Não são, o Jair Bolsonaro ganhou o primeiro turno e vai ganhar o segundo turno com essas urnas eletrônicas. Os seus aliados foram eleitos, ele elegeu a segunda maior bancada do Congresso. Outra mistificação, o Brasil vai se tornar uma Venezuela. É difícil acontecer isso. Nós temos instituições sólidas, uma economia diversificada, mercado, claro. Setores industrial, de serviços, agronegócio funcionando bem, funcionando a contento, um judiciário independente, um legislativo que funciona.
funciona. Portanto, estamos a léguas de virar uma Venezuela. Ah, nós vamos virar um fascismo de direita. Não, não vamos. Essas mesmas instituições que asseguram que não viremos uma Venezuela estão aí para assegurar que não viremos uma ditadura de direita. Então, é preciso que os atores do processo parem com essas mistificações. Isso é errado, isso é deseducativo, isso não ajuda a melhorar o Brasil, a tirá-lo do fundo do poço em que a gente se encontra. E não informa nada, né, Vera, sobre o tipo de trabalho que o próximo presidente efetivamente terá que fazer, né? Pegar um Brasil quase quebrado, um Brasil cujo Estado gasta cada vez mais, não tem nenhuma perspectiva clara de como solucionar isso. Em ambos os lados, a gente vê sinais muito preocupantes acerca das reformas que precisam. É Bolsonaro dizendo que a reforma da Previdência, como está aí, não passa. É o PT até negando que isso seja necessário. Então, quer dizer, o que eles vão fazer para cuidar desse problema seríssimo que é a situação brasileira? E não temos nada sobre isso. Temos discussão, acusação mútua sobre os medos, os fantasmas mais falsos, pai, mais conspiratórios. O Brasil virou uma grande Regina Duarte. Exato, todo mundo tem medo. Com medo. Ah, Venezuela. O PT, no auge do lulismo, não transformou o Brasil numa Venezuela. Você acha que hoje em dia vai ter alguma condição de fazer algo similar? Não vai ter condição nenhuma. Ditadura militar também. Temos judiciário forte. Não vai acontecer nada disso. Por que que isso seja? Isso é o tema, sabe? O tema real tá aí. Então, também fico em dúvida, como é que o Haddad está tão tímido na ida ao centro? Né? Isso realmente é a pergunta que eu não tenho resposta. Porque ele poderia, no dia seguinte da eleição, dizer, olha, acabou porque esse papo é de PT. Porque não é sincero, qualquer aceno ao centro é pura tática. Não, mas poderia ser, mas por que ele não fez a tática? Ele podia dizer, olha, abandonei esse programa do PT, agora aqui, ó, vai ser reforma previdenciária sim, vai ser ajuste fiscal sim, vamos governar com todos, aqui a coisa é séria, vamos fazer. Joel, o voto da esquerda, cara, ele já teria convence de qualquer jeito. É engraçado, deve ser uma resistência interna do partido muito grande. O cara não convence. Né? Esses caras estão há 2 anos acusando aqueles que estão no centro, nós inclusive, de sermos golpistas, de termos derrubado um governo popular. Essa é uma expressão radical, estúpida. Você não sabe esse lugar radical e migra para o centro naturalmente e convence as pessoas. Ainda que ele tentasse, ele está tentando com os meios que tem, não convence, não ocupa, não migra para esse lugar de centro. E aí a gente volta à questão da agenda dessa eleição. Temos falado disso nesse programa, falamos muito na semana passada. A agenda desta eleição é delirante. Nós estamos com sorte no começo do século XX, com sorte, discutindo perspectivas que não são consistentes com a realidade. O Brasil já superou isso. Vocês falaram aí, transformar o Brasil numa ditadura, Pinochet, ou de outro lado, numa Venezuela. Nós temos economia de mercado, temos instituições sólidas, as coisas funcionam no Brasil, nós já reagimos a golpistas aqui no Brasil, nós temos meios para isso. O ponto central é outro, é a pergunta que eu fiz várias vezes na semana passada e faço agora, e que é a pergunta que não se faz no debate público brasileiro, que o próprio Fernando Haddad não faz em relação ao Jair Bolsonaro e o Bolsonaro em relação ao Haddad. É o meu adversário minimamente apetrechado, capaz, competente para dirigir o Brasil? E aí, se a gente começa a desdobrar a resposta, aí fica ruim, aí é ressaca.